festejo em honra a São Benedito, um dos maiores festejos do Maranhão, diga-se de passagem, é claro. E hoje, nesta noite aqui, penúltimo dia do festejo, Sequinha Ribeiro e banda fazendo um showzaço aqui, a galera lotado. É, meu filho, daquele jeito, é claro. Zequinha Ribeiro é top demais. Zequinha, meu filho, mais uma vez, festejão de São Benedito. Zequinha Ribeiro vindo aqui tocando os melhores sucessos e a galera curtindo. Pois é, Delbrando, mais uma vez, graças a Deus. Eu não lembro quantos anos a gente está fazendo participando desse evento. Mas é uma satisfação muito grande hoje estar aqui novamente no sábado, né, como de costume. Com um grande público desse, um dos maiores públicos do festejo, né, graças a Deus. Então é uma satisfação grande pra gente ser de casa e ter um grande público como esse aqui. Começaram a tocar, filho. Aí o barulho fica daquele jeito, o cara não consegue ouvir, é nada. Nada. Zequinha, repertório sempre inovado, repertório bacana, a galera curtindo. Amanhã tem Safadão. E vocês ouvindo de longe, você dando uma pancadinha no repertório dele aí, pra dar uma animada na galera, é claro, também. Exato, hoje a Garota Safada, esse Safadão, é um dos mais requisitados do Brasil. E todas as bandas estão se inspirando nesse cara, nessa banda. Então a gente tá aí, tocando os grandes sucessos dele, e também outros sucessos de outras bandas que fazem muito sucesso também, que são muito boas. A gente tem que colocar pra satisfazer o gosto de todo mundo, o gosto da galera. Do Maranhão. Ah, pra mim é muito satisfatório pra mim estar fazendo parte mais um ano desse evento. O pessoal da organização, estamos todos de parabéns, vocês estão bonitinhos. E eu quero abraçar todo o pessoal de fora que está aqui com a gente, prestigiando esse evento maravilhoso. Levando um repertório que agrada a galera dançando, curtindo o Zequinha Ribeiro, curtindo essa sua voz maravilhosa, é claro também. Dando valor aos nossos artistas. É, voz maravilhosa. Tem muita gente boa na cidade, né? Agradecendo também que Pedreiras é rica em artistas da terra. E eu só tô aqui junto com essa galera para somar.
família boa, que a gente tá já há um bom tempo junto. É isso, é muita alegria, é muita satisfação para mim mais uma vez, é gratificante. Isso, gratificante poder estar junto dessa galera maravilhosa. Tome, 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 tome. Canta aí. Tome, tome, só mais. Beijo, gente. Toma! Estamos aqui com o nosso amigo Matheus Brasil, aqui no Anfiteatro Não Jacinto, no festejo de São Benedito. O que você está achando da festa, Matheus? Ah, tá muito boa, né? Tá muito boa demais. Não sei mais. Ai, que burro, dá zero pra ele.